Vocês testificaram hoje a força de dois conselheiros da primeira presidência. Eu, em frente de vocês, declaro que a primeira presidência está unida como em um, na, sob a direção do Senhor Jesus Cristo. Lembramos a todos que o programa do coro do Tabernáculo será amanhã às 12:30 às 13 horas, horário de Brasília. A sessão da manhã de domingo terá início logo em seguida. Agradecemos ao coro do sacerdócio do Centro de Treinamento Missionários de Provo pela linda música que nos ofereceu esta noite e aos oradores por suas mensagens inspiradoras. Quero agradecer especialmente ao cor dos missionários. Teve uma experiência que talvez eles, eles queiram saber, e talvez vocês também. Uma vez tive um, um telefonema do diretor do centro de treinamento missionário, dizendo: Presidente, moço, eu tenho um missionário que está indo de volta para casa. Não Nada que eu possa fazer vai impedi-los que ele volte. Eu disse: Bem. Isso não é muito singular, isso já aconteceu antes. Qual é o problema? Ele disse que ele foi chamado para uma missão de fala espanhola e ele tem absoluta certeza que não vai conseguir aprender espanhol. Eu disse, eu tenho uma sugestão para você. Amanhã de manhã, faça com que ele vá à classe dos que estão aprendendo japonês. And then have him report to you. Então, depois, ele deve falar com você ao meio-dia. No, no dia seguinte, ele me ligou às 10 horas. Ele disse, o jovem, ele já está pronto, que ele tem a absoluta certeza que ele vai aprender a falar espanhol. Sempre onde há uma vontade, há uma maneira. Eu acho que já mencionei. Acho que vou repetir que, após as minhas palavras, o coro será a reunião será encerrada com o coro cantando Povos da Terra Vindo Escutai e a oração de encerramento será oferecida pelo Elder Edward dos 70. Agora será o meu privilégio falar. Vocês são realmente o sacerdócio real reunidos nessa noite. Pode ser que essa seja a maior. Reunião de portadores do sacerdócio. Seu desejo, a sua devoção aos chamados sagrados é inspiradora. Seu desejo de aprender o dever é bastante evidente. A pureza de sua alma traz o céu mais perto de sua vida e de sua família. Muitas regiões do mundo passam por dificuldades financeiras. Há companhias falindo, empregos sendo perdidos e investimentos em perigo. Precisamos nos certificar de que aqueles por quem somos responsáveis não fiquem famintos, desnudos ou desabrigados. Quando o sacerdócio desta igreja trabalha em conjunto, como se fossem um, para solucionar esses problemas. Ocorrem coisas quase milagrosas. Recomendamos a todos os santos dos últimos dias que sejam prudentes em seu planejamento e modestos em seu estilo de vida e evitem dívidas excessivas ou desnecessárias. Os assuntos financeiros da Igreja são administrados dessa forma, porque estamos cientes de que seu dízimo e suas outras contribuições não vêm sem sacrifício. E são sagrados. Façamos de nosso lar um santuário de retidão, uma casa de oração um lugar cheio de amor, para que possamos merecer as bênçãos que só o Pai celestial pode nos dar. Precisamos sua orientação em nossa vida diária. Nesta imensa congregação está o poder do sacerdócio e a capacidade de estender a mão e compartilhar o glorioso evangelho com outras pessoas. Temos mãos para tirar pessoas da complacência e da inatividade. Temos a coragem de servir com fidelidade em nossos chamados do sacerdócio e assim inspirar outros a subir para um nível mais elevado e evitar os pântanos do pecado que ameaçam engolir a tantos. O valor das almas é realmente grande à vista de Deus. Armados com esse conhecimento, temos o precioso privilégio de fazer algo de bom na vida de outras pessoas. As palavras de Ezequiel bem poderiam referir-se a todos nós que seguimos o Salvador nesta obra sagrada. E dar-vos-ei um coração novo, e porei dentro de vós um espírito novo, e porei dentro de vós um o de um meu espírito, e farei que andeis nos meus estatutos, e guardeis os meus juízos e os observeis. E habitarei na terra que eu dei a vossos pais, e vós sereis o meu povo, e eu serei o vosso Deus. Como podemos merecer essa promessa? O que nos qualificará para recebermos essa bênção? Há uma fórmula para ser seguida? Gostaria de sugerir três coisas para sua consideração. Elas se aplicam tanto ao diácono quanto ao sumo sacerdote. Estão ao nosso alcance. Um bondoso Pai celestial vai ajudar-nos em nossa jornada. Primeiro, aprender o que devemos aprender. Segundo, fazer o que devemos fazer. E terceiro, Ser o que devemos ser. Vamos discutir esses objetivos para que nos tornemos servos úteis à vista de nosso Senhor. Primeiro, aprender o que devemos aprender. O apóstolo Paulo deu um senso de urgência à nossa tarefa de aprender. Ele disse aos filipenses: Uma coisa faço, e é que, esquecendo-me das coisas que atrás ficam e avançando para as que estão diante de mim, prossigo para o alvo pelo prêmio da soberana vocação de Deus em Cristo Jesus. E aos hebreus ele pediu: Deixemos o pecado e corramos com paciência a carreira que nos está proposta, olhando para o exemplo de Jesus, autor e consumador da nossa fé. O presidente Stephen L. Richards, que serviu por muitos anos no Corno dos Doze Apóstolos e depois na primeira presidência, falou muitas vezes aos portadores do sacerdócio e salientou sua filosofia a respeito desse poder. Ele declarou: o sacerdócio, de modo geral, é definido simplesmente como o poder de Deus delegado ao homem. Essa definição a definição a meu ver está correta. E ele continuou: Mas para fins práticos, gosto de definir o sacerdócio em termos de serviço, e frequentemente o chamo de o plano perfeito de serviço. Faço isso porque me parece que é somente pela utilização do poder divino conferido aos homens que eles podem ter a esperança de compreender a importância e vitalidade dessa investidura. É um instrumento de serviço e o homem que deixa de usá-lo pode perdê-lo. Porque foi nos dito claramente por revelação que aquele que o negligenciar não será considerado digno de permanecer. O presidente Harold B Lee, décimo primeiro presidente da Igreja e um dos grandes professores da Igreja, deu este conselho de fácil compreensão. Ele disse Sabe, quando alguém se torna portador do sacerdócio, torna-se também um agente do Senhor. Deve pensar em seu chamado como se estivesse a serviço do Senhor. Alguns de vocês podem ser tímidos por natureza ou considerar-se inadequados para aceitar um chamado. Lembrem-se de que esta obra não é apenas sua ou minha, é a obra do Senhor. E quando estamos a serviço do Senhor, temos o direito de receber sua ajuda. Lembrem-se de que o Senhor adapta. A pessoa para que ela seja capaz de carregar o fardo que lhe foi colocado nas costas. E, embora uma sala de aula formal possa, às vezes, parecer intimidadora, algumas das aulas mais eficazes que acontecem fora da capela ou da sala de aula. Lembro-me bem de que, esta época do ano, há alguns, anos, há alguns anos, um grupo de portadores do sacerdócio arônico ansiava por uma atividade ao ar livre em que seria comemorada a restauração do sacerdócio arônico. Um ônibus cheio de rapazes de nossa estaca viajou quase 145 quilômetros para o norte até o cemitério Clarkston, onde vimos o túmulo de Martin Harris, uma das três testemunhas do livro de Mormon. Enquanto rodeávamos a bela lápide de granito que assinalava a sua sepultura, um sumo conselheiro nos contou. Sobre a vida de Martin Harris, leu o testemunho dele no livro de Mormon e prestou o seu próprio testemunho da verdade. Os rapazes ouviram com muita atenção, tocaram a lápide de granito e ponderaram as palavras que ouviram e os sentimentos que tiveram. Almoçamos em um parque em Logan. O grupo de rapazes deitou-se no gramado. Do templo de Logan. E ficou ali admirando suas altas torres. Com frequência, belas nuvens brancas passavam rapidamente por trás das torres, impulsionadas por uma suave brisa. Foi-nos ensinado o propósito dos templos. Convênios e promessas se tornaram mais do que simples palavras. O desejo de ser digno de entrar no templo se fixou no coração daqueles jovens. O céu estava bem próximo. Aprendemos, sem dúvida, o que precisávamos aprender. Número dois, fazer o que devemos fazer. Em uma revelação sobre o sacerdócio dada por intermédio de Joseph Smith, o profeta, registrado como sessão 107 de Doutrina e Convênios, aprender passa a faz fazer, quando lemos. Portanto, agora todo homem aprenda seu dever e agir no ofício para o qual for designado com toda diligência. Todo portador do sacerdócio que está assistindo a esta sessão tem um chamado para servir, colocando todo o seu empenho no trabalho que lhe foi designado. Nenhuma designação é insignificante no trabalho do Senhor, porque todas, tem consequências eternas. O presidente John Taylor nos alertou: se não magnificarem seus chamados, Deus os considerará responsáveis por aqueles que poderiam ter sido salvos se vocês tivessem feito o seu dever. E quem pode se dar ao luxo de ser responsável pelo atraso da vida eterna de uma alma humana? Se grande alegria é a recompensa por salvarmos uma alma, então quão terrível deve ser o remorso daqueles cujos tímidos esforços permitiram que um filho de Deus ficasse sem ser alertado ou auxiliado, de modo que tivesse de esperar até que um servo de Deus digno de confiança aparecesse. Este antigo provérbio sempre é verdadeiro: faça o seu dever, é o melhor a fazer, e deixa o restante para o Senhor. A maioria do serviço prestado pelos portadores do sacerdócio é realizado de modo sereno, sem alarde, um sorriso cordial. Um caloroso aperto de mão, um sincero, testem sincero testemunho da verdade, pode literalmente elevar uma vida, mudar a natureza humana e salvar almas preciosas. Um exemplo desse serviço foi a experiência missionária de Julius e Dorothy Fussek, que foram chamados para cumprir uma missão de dois anos na Polônia. O irmão Fussek havia nascido na Polônia. Ele falava o idioma. Ele amava o povo. A irmã Fussek era inglesa e conhecia muito pouco sobre a Polônia e seu povo. Mas, confiando no Senhor, eles partiram para a sua designação. As condições de moradia eram precárias. O trabalho era solitário. A tarefa imensa. Ainda não havia sido estabelecida uma missão na Polônia naquela época. O encargo dado ao casal Fussek era o de preparar o caminho para que uma missão fosse estabelec estabelecida, de modo que outros missionários fossem chamados para ensinar as pessoas, os conversos fossem batizados e se estabelecessem ramos e se construíssem capelas. O irmão e a irmã Fossec se desesperaram por causa da enormidade de sua tarefa, nem por um instante sequer. Eles sabiam que seu chamado tinha vindo de Deus, oraram pedindo sua ajuda divina e dedicaram-se de todo o coração ao trabalho. Ficaram na Polônia, não apenas por dois anos, mas por cinco. Todos os objetivos citados foram cumpridos. Os elders Russell M. Nelson, Hans B. Ringer e eu, acompanhados pelo elder Fussek, reunimos-nos com o ministro Adam Wopaktek, do governo polonês, e o ouvimos dizer: Sua igreja é bem-vinda aqui. Vocês podem construir seus edifícios e podem enviar seus missionários. São bem-vindos na Polônia. Palavras vindos do céu. Este homem, dizendo para o irmão Fussek, serviu bem a sua igreja. Podem ser gratos por seu exemplo e por seu trabalho. Como o casal Fussek, façamos o que devemos fazer na obra do Senhor. Depois, poderemos como Júlio e Dorothy Fussek repetir o que está escrito em Salmos: O meu socorro vem do Senhor. Que fez o céu e a terra. Aquele que te guarda não tosquenajará. Eis que não tosquenejará, nem dormirá o guardião de Israel. Terceiro, ser o que devemos ser. Paulo aconselhou o seguinte a seu querido amigo e companheiro Timóteo, ser o exemplo dos fiéis na palavra, no, nas conversas, no trato. Em espírito, em fé, em pureza. Peço que todos nós oremos por nossos encargos e busquemos auxílio divino para que sejamos bem-sucedidos no cumprimento daquilo que fomos chamados a fazer. Alguém me disse que o reconhecimento de um poder superior ao do próprio homem, de modo algum, o rebaixa. Ele precisa buscar acreditar, orar e esperar que encontrará. Nenhum esforço sincero e fervoroso ficará sem resposta. Essa é a própria constituição da filosofia da fé. A providência divina vai auxiliar aqueles que a buscarem com humildade. No livro de Mormon, lemos um conselho que diz tudo. O Senhor diz: Portanto, que tipo de homens devereis ser? Em verdade vos digo que devereis ser como eu sou. E que tipo de homem era ele? Que exemplo ele deixou em seu serviço? Em João capítulo 10, lemos: Sou o bom pastor. O bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas, mas o mercenário e o que não é pastor, de quem não são as ovelhas, vê vir o lobo e deixa as ovelhas e foge, e o lobo as arrebata e dispersa. As ovelhas. Ora, o mercenário foge porque ele é mercenário e não tem cuidado das ovelhas. Disse o Senhor: Eu sou o bom pastor e conheço as minhas ovelhas e das minhas sou conhecido. Assim como o Pai me conhece a mim, também eu conheço o Pai e dou a minha vida pelas ovelhas. Irmãos, que possamos aprender. O que devemos aprender. Façamos o que devemos fazer e sejamos o que devemos ser. Ao fazer isso, as bênçãos do céu virão. Saberemos que não estamos sozinhos. Aquele que percebe um pássaro que cai vai reconhecer-nos na sua própria maneira. Há vários anos, recebi uma carta de um amigo de longa data. Ele prestou seu testemunho naquela carta. Gostaria de compartilhar com vocês hoje, pois exemplifica a força do sacerdócio em alguém que aprendeu o que deveria aprender, fez o que deveria fazer e sempre procurou ser o que deveria ser. Lerei alguns trechos da carta de meu amigo Taron W. Burrup, que faleceu há três anos, aos 90 anos de idade. Aos oito anos, quando fui batizado, disse ele, recebi o Espírito Santo. Fiquei muito impressionado com a necessidade de ser bom e a capacidade de ter a companhia do Espírito Santo para ajudar-me por toda a vida. Foi-me dito que o Espírito Santo só dava em boa companhia e que se o mal entrasse em nossa vida, ele se afastaria. Sem saber quando eu precisaria de sua inspiração e orientação, procurei viver de modo a nunca perder esse dom. Em certa ocasião, ele disse: Isso salvou a minha vida. Durante a Segunda Guerra Mundial, Fui engenheiro artilheiro de um bombardeiro B-24 voando sobre o sul do Pacífico. Certo dia foi feito um anúncio de que o mais longo voo de bombardeio já realizado seria efetuado para tentar destruir uma refinaria de petróleo. O espírito me sussurrou que eu seria designado àquele voo e que não voltaria. Na época, eu era presidente do grupo de membros da igreja. O combate estava acirrado quando sobrevoamos Borneo. Nosso avião foi atacado e atingido por outros aviões e logo pegou o fogo, e o piloto nos ordenou que nós preparássemos para saltar. Fui o último a pular. Fomos alvejados por pilotos inimigos quando descimos de paraquedas. Tive dificuldade para inflar meu bote salva-vidas. Depois de emergir e submergir várias vezes, comecei a me afogar e desmaiei. Recobri, recobrei momentaneamente a consciência e gritei, Deus, salva-me! Novamente tentei inflar o, inflar o bote salva-vidas e consegui. Com ar suficiente apenas para manter-me flutuando, subi no bote e deitei. Deitei-me nele, exausto demais para me mover. Durante três dias flutuei em território inimigo, em meio a vários navios e com vários aviões nos sobrevoando. Como foi que não viram um grupo de botes amarelos no mar azul? É um mistério para mim. Houve uma te tempestade e ondas de 10 metros quase destruíram nossos botos botes. Passamos três dias sem comida e sem água. Os outros pediram-me que eu orasse. Respondi que já havia orado e realmente seríamos socorridos. Naquela noite, vimos um submarino que achávamos ter vindo resgatar-nos, mas ele passou por nós. Na manhã seguinte aconteceu o mesmo. Sabíamos que aquele seria o último dia em que ele estaria na área. Então ouvi o sussurro do Espírito Santo. Você tem o sacerdócio. Ordene ao submarino que apanhe vocês. Eu orei em silêncio, em nome de Jesus Cristo e pelo poder do sacerdócio. Volte e nos apanhe. Em poucos minutos, eles estavam ao nosso lado. Quando estávamos no convés, o capitão disse: Não sei como os encontramos, porque nós não estávamos procurando por vocês mas eu sabia deixo com vocês meu testemunho de que esta obra na qual estamos engajados é verdadeira o senhor está no leme e que possamos sempre o seguir é a minha sincera oração que eu peço em nome de Jesus Cristo amém